Pablo, lançamento em profundidade, buscando o Bruno Henrique. Bruno Henrique matando o peito, põe no chão, toca para Ayrton Lucas. Vai para cima na marcação, passou por um, foi para cima. Bruno Henrique deixou que ele estava impedido. Cruzamento, fez a curva, entrou! Gol do Flamengo! Ayrton Lucas faz o primeiro dele com a camisa do Flamengo do Maracanã. O primeiro gol do Flamengo pra cima do Cuiabá. Bruno Henrique tocou pra Ayrton Lucas, que foi pra cima da marcação. Ninguém acreditava na jogada. Ele chegou na linha de fundo, o Bruno Henrique deixou passar, que estava impedido. Ele cruzou e a bola fez a curva e entrou. E vem o time do Cuiabá. O Flamengo recupera a bola. Vai tocando pra Vitinho. Vitinho, que grande jogada, que grande passe pra De Arrasca. Ele tocou pra Gabigol, vai pintar o segundo gol. Flamengo! Gabriel Barbosa, Gabigol! Faz o segundo gol do Flamengo! O Flamengo faz o segundo no Maracanã para cima do Cuiabá! Que grande jogada! Que linda jogada trabalhada do Flamengo, Vitinho! Tocou pra De Arrascaeta, que viu o Gabigol passando, que tocou e o Gabigol.